Beleza, beleza. Já estamos aqui em cima, pessoal. Estamos fazendo mais um vídeo do DCS World AV-8B Night Attack, conhecido também como Sea Hella. Estamos aqui no mapa do Golfo Pérsico, fazendo lançamento de armamento com sistemas de coordenadas UTM. UTM, deixa eu mostrar os alvos. Um dos alvos vai ser um desses prédios aqui. A princípio, esse da esquerda. A esquerda aqui tem dois prédios. Um na frente e um atrás. O que tá na frente tem, parece que é um ar-condicionado pequeno lá. Vou jogar uma bomba ali. O outro é o alvo que eu coloquei aqui no mapa, no final dessa estrada. Porque no DCS beta lá, alvos que fazem parte normal dos mapas não estavam sendo destruídos. A não ser aqueles que você coloca no mapa, que é o caso desse aqui, né? E nesse caso aqui, prédios igual esse aqui, eu tô jogando a bomba tem gráfico de fumaça, mas não destrói. Como o alfa aqui tá tudo ok, já tá funcionando, eu vou fazer o teste aqui. Por isso acompanha aí, coordenadas UTM. Golfo Pérsico, DCS World, AV-8B, NAD ataque. Estou no Waypoint 2, é ele que eu vou alterar. Vem data. UTM, a grade aqui, a grade BM. BM é o 5 aqui. As coordenadas que eu tenho é 72 152 79 279. Dá enter. Beleza, só voltar aqui. Olha lá pra onde que foi o iPod. Vamos colocar ele lá. Vamos tirar esse zoom aqui, né? Só apontar para lá, pessoal. Pera aí. 40 e poucas milhas. Então o Waypoint 2 vai se transformar no zero para bomba. Depois nós vamos alterar ele de novo. Só dar uma subida aqui, pera aí. Enquanto isso eu ligo o armamento aqui. Opa, nem tá treinando, sou astronauta. Pera aí. Enquanto ele sobe devagar ali. Armamento, Master Armor. Deixa eu colocar na tela de cá, que pra mim vai ser melhor. GBU 32. Pronto. Esquece não. Você dá... Aperta o seletor de A-Point por algum segundo. Que aqui ela vai tornar os zeros. Quer ver? Olha lá. Já tá habilitada. A linha vermelha. Só alinhar isso aqui. Vamos subir para 15 mil, pera aí. Pronto, melhorou. Só colocar no piloto automático aqui, pessoal. Vai, desce, desce, desce. Um pouquinho para a direita, para ficar bonita na foto, como diz o outro. Beleza, fica aí. Nosso primeiro alvo vai ser essa construção à esquerda aqui na frente, esse prédinho. Pera aí, deixa eu ver se eu dou só um cutucão aqui. Aí vai tampar ele, acho que ali tá bom. Deixa ele aí. Esse é o nosso primeiro alvo. É uma construção natural aqui do mapa. Mapa do Golfo Pérsico. Aí o Balbiano aqui de novo, ó. Esse dia eu fui lançar uma bomba aí, tava em cima do alvo e o sistema tava travado, velho. Mané. Mas se você olhar ali no HUD, ó. É, não mostra não. Era pra ter mostrado, mas deixa pra lá. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui no vídeo aqui, pessoal. Pera aí. Beleza. Um pouquinho para esquerda.
Deixa eu dar uma acelerada. Não, não dá para acelerar mais, não. Já a aeronave começa a piar aqui. Ó, em cima da linha vermelha. Já começa a contagem. Vamos lançar duas bombas. Uma aqui e a outra no próximo alvo. Com 18. Contagem regressiva. Vai. Vou deixar ele ir até 100. Depois ele vai fazer uma regressão na contagem. Quando chegar em 20, eu lanço a bomba. Foi assim que eu consegui acertar os alvos. Lá no beta não tava acontecendo nada. Como a atualização lá vai vir para cá, eu acho que em uma ou duas semanas. Falei, vou esperar, né? Aí fui ver aqui as coordenadas UTM, tá de boa funcionando aqui. Sonoiei o briefing do JTAC. Depois eu vejo isso. A princípio não deve estar funcionando, não. Vamos lançar a bomba. 50, 40, 30. Bomba descendo. Ah, não acredito. O que foi agora? Ah, meu Deus do céu. Pera aí, pessoal. Bobeei de novo aqui. Bomba descendo. Que é isso, filho? Que vergonha, filho. Ainda bem que tá trancado, né? A famoso trava do gatilho. Pera aí. É, pelo menos o rumo tá certo. Deixa eu ver lá, pessoal. Pra onde que essa bomba tá indo? Ah, tá certo. Vai acertar, vai acertar, vai acertar, vai acertar, vai acertar, vai acertar, vai acertar. Uhul! Na mosca! Olha lá, já até deformou, igual eu mostrei no outro vídeo aí. Ou melhor, vou ter de mostrar lá de novo, filho. Pera aí, deixa eu ver se ele tá salvo lá. Tá, beleza. Pera aí. F10. Ah, tá bem aqui, ó. Aí, já deformou aqui. Aqui, ó. Quando você destrói um alvo aqui no DCS Alpha, quando destrói esse spread que fazem parte do mapa, né, pessoal? Não é coisa que você coloca aqui, não. Ele fica deformado assim. Beleza, vamos configurar para o próximo alvo. Vamos desmarcar aqui. Beleza. Olha lá, tá aí pontes 0, 1, 2. Ou seja, o 2 ainda está aqui. Vamos configurar para o próxima bomba. E o próximo aí ponte que vamos criar. Só que a grade lá é CM. Vamos em data. CM, CM, CM. Aqui é o 6. É, lá que eu tenho é 39, 2, 2, 1. 62 4 2 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Dá enter. A nossa alvo aqui tá nas nossas costas. A ele aqui, ó. Vamos marcar o sensor lá no solo. Está a 40 milhas. Pera aí, à direita. Deixa eu dar uma acelerada aqui, pessoal. Depois de um tanto de vídeo desse, é impossível que ninguém saiba lançar uma bomba em coordenadas UTM, né? Eu acho que eu coloquei mais de 3 vídeos. WP Implemento. Opa, que foi? Que foi? Pera aí, pessoal. Tem alguma coisa errada aqui. Sempre tem uma, né? Pera aí. Ah, agora sim. Segurei o botão demais. Olha lá. Tá zero. É esse aqui o alvo. Tem erro, não. Só apontar pra lá. Pera aí.
Só ligar um piloto automático aqui. Eu dei uma aceleradinha aqui até ele chegar a 30 e pouco ali. Pera aí. Beleza, beleza. Próximo alvo é esse aqui, ó. Esse caboclinho, ou melhor, esse prédio aqui, ó. Esse prédio foi eu que coloquei. Ele não faz parte aqui do terreno, mas ele é considerado como alvo. Já o primeiro prédio que eu destruí é da estrutura do mapa aqui. Como o JTAC não marca ele, né, nós usamos esse recurso para atingir os alvos. Ah, tem um terrorista em tal coordenada aqui. Anota aí, parceiro, que eu vou lá, vou mandar um presente para ele. Ó, ele tá numa casa, ó. O que que tem? Como é que faz? Ó, joga uma bomba pequena, não tem problema não. Efeito colateral existe, mas vai ser o mínimo possível, isso eu te garanto. Bora lá, bora lá. Dá só uma puxadinha aqui. Vamos chegar mais perto aqui da tela. Um pouquinho para a esquerda. Um pouquinho para a esquerda. Naquele esquema. Vê se tá indo aqui. Que ultimamente tô esquecendo, filho. É aquela que negócio, a bomba não quer descer, né? Contagem regressiva. Chegar em 20, solta a bomba. GBU 32, 50, 40, 30. Bomba descendo. Beleza, beleza, beleza. Agora sim, pode ir pra save, cara de pau. Beleza, cadê ela? Ih, tá longe ainda. Só zerar esse aqui tudo. Tá tudo ok agora. Beleza, agora posso ir pra casa. Ó, vai fazer igual fez num vídeo aí. Eu coloquei a bomba, ela tava fazendo curva, pessoal. É, as bombas aqui no DCS faz curva. Deixa eu ficar de olho nessa aqui. Olha, ela tá fazendo uma curva bem levezinha, fazendo uma correção. Ah, eu acho que foi no mapa de Nevada, filho. Ela tava fazendo curva assim, filho. Pera aí. Cuidado com o ouvido aí, pessoal. Na mosca! Mais um alvo destruído no esforço de guerra. Tá gravando? Tá gravando. Chega de vídeo por hoje. É isso aí, pessoal. Coordenadas UTM aqui no AV8B, na de ataque. Vixe, calma, senhor. Pera aí, deixa eu sair daqui. Coordenadas UTM para lançamento de alvos fixo. É para geralmente alvos que estão aqui no mapa, viu, pessoal? Ela acho que ela serve para outras coisas. Esquece de dar o joinha, não esquece de assinar o canal, pessoal. Valeu, foi! Aguardo o próximo vídeo!